Maracanã de 26 de setembro e o Maranata e ainda algumas chácaras ao longo dos córregos. Capãozinhos, cobertos, ervilhas e cortados. Bom dia, vlog! Como vocês estão, gente? Espero que esteja tudo bem por aí. Aqui hoje é terça-feira e tô começando esse vlog da rotina aqui mesmo. Vou mostrar esse meu dia pra vocês. Como vocês, eu também amo rotina, vocês sabem. Eu sempre falo disso e da importância que é na minha vida, né? Por isso que eu gosto de trazer esses conteúdos aqui, que seja de um dia, enfim, trazendo as minhas dicas aqui da nossa vida, de como a gente vive por aqui. Terça-feira é dia de trabalhar muito. Já coloquei roupa pra lavar também, então vou ficar nessa função aí. Hoje tem almoço, tem treino, tem muito trabalho, enfim. Então vamos ver como que vai ser o dia aí. Estou aqui de band-aid. Gente, já tem aí bem uns mesezinhos que eu casei, mas ainda acontece de vez em quando. E ultimamente parece que eu tô bem desastrada, sabe? Então tô aqui porque ontem eu cortei um tamponzinho do dedo, sabe? Acordamos, tomamos café, Nathan já foi até no mercado hoje, tava sem ovos aqui em casa, e assim, gente, eu não sei como é na casa de vocês, mas aqui não dá pra ficar sem ovo, porque café da manhã, eu e Nathan, a gente sempre come, eu sempre gosto de comer a crepioca e o Nathan faz ovos mexidos pra ele. A gente ontem viu, ontem a gente esqueceu de comprar, e aí hoje cedo ele falou, não, já vou lá logo. Aí ele aproveitou e comprou outras verduras também pra gente deixar aí, mas também já foi pro serviço, né, que agora já são 8h26. Quero dar essa introdução aqui, mas já já eu tenho que ir por ali, porque eu tenho que terminar o vídeo de hoje. E aí, como vocês viram, a gente tá tomando café ali. Os nossos dias por aqui cada vez tem se estruturado mais uma rotina, e eu fico muito feliz com isso, porque, como eu falei, né, eu gosto muito, é algo que me faz muito bem, pra que as coisas funcionem melhor pra mim, sabe, na minha vida. Eu gosto de ter essas coisas estabelecidas. E assim, como tiveram muitas mudanças nesses últimos meses, né, assim, depois da gente casar mesmo, a gente vai se adaptando. Mas um momento que a gente tem gostado muito de fazer é tomar esse café juntos ali na mesa. Eu acho que é muito importante a gente começar o nosso dia de uma forma que a gente goste, com pessoas que a gente goste, sabe? Então eu vejo a importância disso. A gente só fica ali assistindo o jornal mesmo, aquela rotina de manhã, assim, bem de família. Eu acho que é legal. E aí, uma outra coisa que eu tava pensando ontem mesmo, assim, que é engraçado, porque eu sempre falo com vocês aqui da gente não se comparar, né? Da gente sempre lembrar das nossas vivências, da nossa vida, e entender que cada casa é uma casa, a gente tem contextos diferentes, né, que nos dão circunstâncias diferentes. Mas é engraçado que muitas vezes, com a internet, eu acho muito difícil, sabe? A gente não ter esse olhar de comparação mesmo com as pessoas que a gente segue, com as pessoas que a gente vê todos os dias, né? Porque a gente acaba seguindo ali e parece que essa pessoa realmente tá muito próxima da gente. E às vezes é difícil a gente separar isso. A gente sempre tá vendo muita coisa e consumindo muita coisa na internet que nos faz muitas vezes esquecer da nossa realidade aqui, né? E tem aquele negócio, né, de comparar o nosso bastidor com o palco dos outros. É isso, né? Aquela frase. E por isso que é legal também a gente falar de se conhecer, né? De conhecer quem a gente é, tipo, o nosso corpo, como ele funciona, como a gente gosta de viver, como a gente tem vivido, o que que a gente quer fazer, o que que a gente planeja fazer daqui a uns tempos, o que que a gente quer no final, sabe? Acho que tudo isso faz com que a gente tenha um olhar mais real para as coisas que estão acontecendo na nossa vida. Enfim, como eu falei, eu queria trazer esse pensamento, assim, só pra que vocês saibam que isso acontece do lado de cá também, mas pra gente juntos aqui entender o valor da nossa própria vida, sabe? Do nosso cotidiano e das nossas vivências. Que não existe uma rotina certa, uma rotina errada, mas que existe as melhores escolhas que a gente vai fazer pra nossa vida. Gente, deixa eu só mostrar o meu look pra vocês, que eu gostei de hoje. Vamos lá pra eu mostrar. Ah, e uma coisa, como eu falei, eu preciso terminar os vídeos ali, mas depois eu quero mostrar algumas coisas novas que estão aqui. Pendurei alguns quadros aí, mudamos algumas coisas de lugar e eu quero mostrar pra vocês também, tá? Não deixa eu esquecer. A primeira mudança já tá aqui, que, gente, eu não aguento. Eu faço alguma coisa, tem alguma coisa nova, eu já quero usar, já quero mostrar, já quero testar, enfim. E aí, que foi esse espelho que ficava
ali, atrás daquele barzinho nosso, a gente trouxe ele aqui pra essa parte aqui do nosso quarto, que é essa entrada aqui, né? Eu amei, porque eu acho assim, quando a porta tá aberta, fica bem no final do corredor, deu uma ampliada, e também porque como tem a luz aqui em cima, eu achei que ficou bem melhor. Esse espelho tava desperdiçado, porque como ele ficava contra a luz, muitas vezes, assim, foto não dava pra eu usar, ele ficava também atrás, né, ali do barzinho, então acabava que a gente não usava muito, sabe? E aí coloquei ele aqui, e agora que já estou gravando aqui, já estou amando, gente, porque eu acendo esse LED aqui, ficou com uma iluminação bem boa, né? Ó, gente, eu coloquei aqui nesse look, basicamente, esse colete, que eu comprei ele com a intenção de usar com uma camisa por baixo, coisas assim. Mas quando eu uso ele sozinho assim, eu curto bastante, sabe? Assim, ele é quase da cor da minha pele, né? Eu não curto muito roupa assim, porque eu acho que me apaga demais. Mas eu... O que eu fiz aqui? Eu fui e coloquei esse colarzinho dourado. E dourado tá na minha cartela de cores, né? Por ser uma cor mais quente e tudo. Então eu acho que deu uma realçada. E eu gosto muito de roupas claras. Então eu acabei colocando essa calça aqui pra dar essa iluminada, sabe? Eu sinto que acaba dando uma iluminada, já que isso aqui é muito da cor da minha pele. Coloquei essa rasteirinha também da Ana Capri, que uma amiga me deu. É, essa calça é da Zinzane, eu adoro essa calça, vocês já me viram usando ela bastante. Eu gosto dela, tipo, ela fica mais curtinha assim, mas é frouxa também, sabe? Fica muito confortável. E aí, o penteado, gente. Penteado eu sou assim, aprendo a fazer um penteado novo e aí eu quero fazer ele sempre, só ele. Eu fiz aqui, vocês viram até no vlog, né? Que eu tinha mostrado do final de semana. Aí eu fiz esse coquinho baixo com as trancinhas aqui. Eu amei, gente, fica muito confortável esse penteado, porque dá pra amarrar aqui, né, fazer o coque bem frouxinho, então fica bem tranquilo, mas aqui também não tem nada na cara, mas tem, acaba que dá um pouquinho de volume por conta das tranças, né? Enfim, eu adorei este look, vocês gostaram? Gente, já são 12:30 agora. Eu acho que eu comentei em algum vlog com vocês, e eu acho que foi, tipo, no dia que eu tava testando isso, que é voltar a fazer o almoço aqui em casa. O Natan continua não vindo almoçar, mas o que a gente tem feito aqui é eu fazer o almoço, eu almoço e faço comida que sobre pra janta e pro almoço do Natan do outro dia, sabe? Então, eu continuo fazendo 4 refeições, assim, né, nessa hora aqui do almoço, mas porque eu tenho preferido do que fazer essa comida à noite, sabe? Na hora que a gente chega do treino, que a gente já tá bem cansado, então eu prefiro fazer agora, eu faço mais rápido até e mais tranquila, sabe? E é algo que eu acho que tem mudado um pouco por aqui. Eu gosto de ter essa pausa no dia pra cozinhar, enfim. Então eu faço com mais calma e eu tenho achado melhor, sabe? Hoje, gente, o que que eu vou fazer? Eu tinha cozinhado o feijão branco aqui há uns dias atrás e eu vou fazer a salada de feijão. Eu já fiz aqui, já mostrei pra vocês, mas aí vou fazer hoje de novo. Já tinha bem um tempinho que eu não fazia. Então tá aqui, vou fazer um frango na air fryer também e vou ver se eu faço um macarrão ao alho e óleo. Bem simples, bem rapidinho, mas eu acho que essas 3 coisas dão certo. Vou ver o que eu coloco aqui
no feijão, porque tem tomate, eu acho que eu vou colocar cenoura, tem um limãozinho aqui, ah, tem chuchu também aqui. Eu tenho que olhar ali na receita se tem mais alguma coisa que eu coloco. Cheiro verde também, que faz muita diferença, né, gente? Cebola roxa, eu acho que não tem. E hortelã também não. Mas enfim, gente, a gente faz aqui no improviso, né? Cenoura é uma coisa que normalmente eu não coloco, mas vou colocar aqui. É, não tem cebola roxa. Vou fazendo aqui o almocinho. Gente, tô aqui finalizando a salada, vou só temperar aqui com salzinho e pimenta do reino, sempre tem aqui em casa. Deixei o chuchu ali um pouco na geladeira pra gelar, né, um pouquinho, pra não colocar aqui junto da salada. Muito fácil essa salada, como vocês viram, né, gente? O que demora aqui é basicamente picar as coisas. O frango já terminou aqui na air fryer, o macarrão também já cozinhou, eu só vou jogar ele na frigideira com azeite e o alho e sal, enfim. E aí depois vou almoçar.
Olhem como ficou a salada aqui, gente. Muito bonita e muito prática. Ela rende muito também. Enfim, fui misturando coisas aqui. Acho que vai da criatividade também, né? Almocei, gente. Já organizei aqui a cozinha. A pia também já tá organizadinha aqui. Já coloquei algumas coisas na máquina. E aí, deixa eu mostrar pra vocês as mudançazinhas, né, que aconteceram aqui em casa. Porque no vlog do meu final de semana, que saiu na semana passada, vocês viram que eu tinha mostrado pra vocês os dois bordados que eu tinha feito da casa lá dos meus pais e dos meus sogros, né? Pois é. Aí ontem eu e Natanja falou, não, a gente precisa já colocar esses quadros aqui, a gente tava ansioso pra ver, né? No vlog, tanto que eu comentei com vocês, que eu tinha pensado de colocar ou aqui no corredor ou lá no escritório. Mas acabou que a gente foi testando e no corredor, não sei, eu tava meio na dúvida. Lá no escritório também não tava tão legal. E aí que eu tive a ideia de colocar aqui na sala. Aí, coloquei aqui em cima do nosso barzinho. Por isso que o espelho tá de lá, porque eu tirei ele daqui, né? Gente, achei que deu muito certo, assim, porque eu queria que ficasse num lugar que fosse mais visível, as pessoas chegassem e vissem mesmo o quadro. Então aqui na sala era o lugar que eu queria e aqui deu certinho. Eu achei que ficou num tamanho bom, assim, um pouco pequeno, mas eu acho que é isso mesmo, senão ficaria demais também. E eu achei que deu bem certo, porque eu coloquei as molduras bem na madeira aqui, né? Então, eu amei, gente. Olha só como ficou legal aqui. Um em cima do outro, eles são do mesmo tamanhozinho, né? Eu gostei demais aqui em cima. Vocês curtiram? Aqui é onde a gente coloca as nossas chaves e tudo. Aqui a casa dos meus pais, aqui a casa dos meus sogros. E assim, foi um bordado simples, como eu tinha comentado com vocês, mas eu achei que tem muito significado. Então ficar aqui na sala, onde a gente pode ver mais, né? Eu acho que fez bem, bastante sentido. E eu gostei, sabe? Achei que ficou legal pra complementar também com o ambiente aqui da sala também. Agora, hoje está uma bagunça, porque tá aqui as roupas secando. E essa é a realidade de terça-feira aqui. Fica secando, gente, eu deixo as roupas secarem de um dia pro outro. Então, tipo, amanhã cedo eu pego todas. Eu não fico pegando de pouquinho em pouquinho, porque senão eu acabo que divido muito meu tempo. Então eu espero todas secarem e depois eu pego. Nessa terça-feira fica essa baguncinha aqui na sala. Aí, eu tinha mostrado pra vocês, né, que aqui ficou o espelho. Olhem só, acender aqui. Aí aqui no corredor já dá pra ver ali o espelho. Toda hora eu tô assustando, mas eu curti, sabe? Até porque dá uma aumentada assim no ambiente. E aí que aqui tinha um quadro, né? E aí onde colocamos esse quadro? A intenção até inicial desse quadrinho que ficava aqui era ficar no banheiro. Só que a gente, enfim, colocou ele aqui. Tínhamos gostado, mas aí eu lembrei disso, que a gente queria ter colocado no banheiro. Então falei, ah, vamos testar. E está aqui. Então, tá aqui no banheiro, gente. Eu amei esse quadro aqui, achei que fez uma composição bem legal, assim, até por conta desse vasinho que fica aqui, né? Eu achei que combinou, assim. Coloquei no meio, contanto com aquela toalha, porque aquela toalha sempre vai ficar ali, né? Então coloquei aqui, que eu achei que ficou num lugarzinho legal. E quadro no banheiro, Letícia? Sim, gente, eu acho que dá pra gente enfeitar, né? Colocar a nossa personalidade na casa, né? Nos lugares que forem, assim. O banheiro acaba que é um lugar que a gente fica bastante. Então por que não também, né, colocar um pouco de personalidade? Eu amei, eu adoro esse quadro aqui. Também a moldura foi feita no mesmo lugar que a gente fez as outras aqui em Brasília, mas essa tela a gente ganhou de brinde com as outras telas que a gente tinha comprado aqui pra casa. Aqui, vocês gostaram? Eu gostei bastante, assim, achei que ele é num tamanho perfeito aqui pro banheiro e eu achei que as cores também ficaram bem legais, né? As cores, assim, com o banheiro em si. Aí agora, gente, vou voltar aqui pro computador, terminar as coisas que eu preciso. Minha garrafinha já tá aqui, essa aqui já é a terceira de hoje. Então, assim, vou tentando beber o máximo de água que der, né? E mais tarde a gente se vê aí. Gente, 4h25 agora da tarde, vou fazer o meu lanche. Vou fazer algo que eu fiz esses dias, que foi um milkshake que eu inventei, na verdade. Tipo assim, eu vejo algumas pessoas fazendo milkshake com banana, whey, enfim, coisas assim. E aí eu fiz do meu jeito aqui, com o que eu tinha em casa. Vou fazer hoje aqui, congelei aqui duas bananas. Ó, tô
coloquei nesse saquinho aqui, então cortei em rodelas assim. E aí o que acontece aqui comigo é que eu tô sem liquidificador, porque eu tenho essa base aqui, que eu até mostrei pra vocês quando eu comprei, que ela é de liquidificador e processador. Só que a parte, coisa do liquidificador, gente, como que chama? Copo ali, enfim, o pote, vocês entenderam, ele quebrou. Um dia eu deixei ele cair e ele quebrou. Então eu tô só com o processador aqui. Mas eu fiz esse dia com o processador e dá certo, né? Que basicamente é pra mexer aqui. Então vou fazer de novo desse jeito. Eu preciso comprar, né, outro copo do liquidificador, mas é porque eu confesso que eu não uso muito, gente. Então acaba que eu vou enrolando aqui, sabe? Coloquei aqui as duas bananas. Eu vou bater primeiro isso. Vou colocar aqui leite, não coloco muito, vou colocando aqui aos poucos. Vou colocar também um scoop de whey. Esqueci qual que é esse whey aqui que eu uso. Vou deixar o link dele pra vocês aí embaixo. Eu gosto de guardar ele nessa vasilha aqui que eu comprei. E acho que eu vou colocar também, que eu coloquei da última vez, meia colher aqui de pasta de amendoim. Vamos ver aqui, né, gente? Virou um sorvete. Olhem que textura bonita, gente. Tô achando que eu vou comer isso assim. Vou experimentar aqui pra ver se ficou bom. Gente, ficou um sorvete perfeito. A pasta de amendoim deu certinho. Ficou parecendo o sorvete que eu... Uau. Com certeza vou comer assim. Gente, eu amei. Não é que eu descobri uma receita aqui. Uau. Eu não vou aguentar, gente. E vou colocar um pouco de granola aqui pra dar uma crocância, que vocês sabem. Eu adoro. Amo que, sem querer, eu errei a receita. Mas acertei a receita. Tô me preparando aqui pra ir treinar. Nossa, essa meia verde vai ficar ótimo, né? Tô de tênis novo. Queria mostrar pra vocês, porque vocês sempre me perguntam daquele tênis que eu usava. Eu sempre deixava o link dele e tudo. Só que assim, tem muito tempo que eu ficava com ele. E tênis acaba que vai desgastando, né? Eu mesmo treino bastante e tinha vários anos mesmo que eu tava com ele. Então... eu já tava sentindo que, por exemplo, na hora de correr, eu tava sentindo mais a sola do meu pé. Enfim, às vezes tava ficando doendo, coisa assim. E dizem que é porque realmente o tênis tem uma data de validade. Fora que, aqui assim, na frente ele já tava quase rasgando, enfim. Então tava bem velhinho. Aí eu comprei esse aqui, da Nike. Eu vou deixar o link dele aqui embaixo. É o Revolution 6. Eu acho que é isso mesmo. Usei ele, eu acho que duas, três vezes só. Mas eu já gostei bastante. Ontem eu corri, então achei que foi bom assim. Deixa eu só mostrar aqui assim pra vocês. Eu gosto, gente, não tem como, de tênis preto com branco assim, o mais básico possível. Porque eu acho lindo tênis verde ou tênis vinho, só que são as cores que normalmente eu uso. Então eu prefiro um pretinho assim básico. E esse aqui eu gostei e peguei uma promoção dele. Então eu amei.
Boa noite, gente. 8 horas já. Estou de cabelo lavado, então eu vou preferir já finalizar logo. Ai, deixa eu contar pra vocês desse creme aqui. Eu tinha comentado naquele vídeo de uma semana com meu cabelo, no último dia lá, que eu tinha finalizado meu cabelo com um creme que eu tinha amado. E, gente, é esse aqui, ó. Dove Texturas Reais. Que creme maravilhoso, deu tipo muito certo com o meu cabelo. Eu amo esse tipo de embalagem aqui, sabe? Tipo, desse tamanho assim, desse jeito aqui de sair, eu amei essa embalagem. Ó, isso aqui, adorei ele no meu cabelo. Então, vou fazer a minha finalização aqui. Maravilhoso bordando aqui. Eu encerro esse vlog. Muito obrigada por terem passado o dia comigo, por terem feito parte da minha rotina hoje. Como eu falo com vocês, vocês são minha companhia, né, durante o dia aqui. Então, muito bom gravar os vlogs e poder trocar essa experiência com vocês. Um beijo.